atrás. Caramba, muito alta. Aí a Letícia no toque da Titã. A Dani aí. Ó, oh, sem de carenada. A lei de Titã em Bertioga. Aí sim. Onde essas meninas vão querer ir? Vira aqui, vira aqui. Ai, meu Deus. Pelo amor de Deus. Oh, tá indo pra onde? Oh, tá doido. Oh, vamos virar aqui então, ó. A gente faz o retorno. O Célio é doida. Uma explosão essa moto. É pra lá, né? Chora não, coleguinha. Legal, não sei, ó. Eu não sei o caminho, eu tô perdida. Não sei.
lá. Ai, caramba. Joga, não sei onde eu tô. E agora? Vai virar aqui? Fiquei preocupada. Thank you.
Ai, meu Deus, quero trocar de moto.